Vou usar. É o mais grande do mundo. É o Diego, é la mano, la mano de Deus. La mano de Deus. Esses argentinos, vou falar, viu? É tudo umas figuras. Pô, galera, vocês viram aí, né? Os argentinos, um barato. A galera juntou aí. Foi bem legal, pô, bacana pra caramba, curti demais os argentinos, show de bola. Tô com a Luninha aqui, galera que acompanha a gente na nossa comunidade já viu a Luninha. Pois é, agora a gente tem uma comunidade no WhatsApp. Luninha tá fazendo barulho, cheio, fica quietinha aí. E agora a gente tem uma comunidade no WhatsApp. E o que, que a gente posta na comunidade? A gente posta um pouquinho do nosso dia a dia, por isso que quem acompanha lá já viu a Luninha. A gente posta os encontros de motorhome que estão acontecendo, que vão acontecer. A galera manda os banners, eu centralizo tudo lá e a gente mostra na comunidade. A gente mostra um pouquinho dos spoilers, dos vídeos de venda, que é lá, você fica sabendo tudo em primeira mão. Se você tiver interessado em comprar uma van, aí você já vai ficar sabendo primeiro que todo mundo. Bacana pra caramba, tudo de graça. Pô, só por isso só, já vale aquele joinha, se inscreve no canal. Para se inscrever no canal é de graça, não paga nada. Ativa o sininho. Fica à vontade para compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo. Não deixo ninguém no vácuo. Yes! Beleza? Então é isso. Chega de blá blá. Solta na vinheta. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. Fala galera, vou aproveitar e gravar aqui pro canal. Ó, o negócio é o seguinte, parei aqui para dar uma olhada embaixo da purpurina, que tinha os negócios que tinha soltado. Quem tá na comunidade lá já viu que eu tô com um vazamentozinho de água ali, tá pingando, já arrumei, voltou a pingar de novo, mas tá de boa. O que que acontece? Parei aqui para arrumar uma outra coisa debaixo da purpurina, já arrumei. E aqui é o seguinte, aqui é onde acontece a festa. E ó, cada caixa dessa aí tem energia. Eu já verifiquei lá, já até mostrei pra galera da comunidade. Tem energia. E é público. Como é que eu sei de tudo isso? Ah, e tem a geneteada que habla. Geneteada. É genete, genetear. Que é como aqui, ó. Que é nesse pátio aí, que é como o... que é como o rodeio deles. E aqui, nesse lado aqui, tem as festas, tem até lá um... ó lá, tem um palco gigante ali. Passou uma moça, aqui é caminho, que eu já percebi, já tinha observado que aqui passava bastante gente. É caminho para alguma rua ali de trás, e como fica aberto aqui, a galera usa para cortar caminho. E tem mais um riacho que corta aqui atrás no morro, aqui, ó. Tem mais um riacho que corta aqui atrás, aqui beirando o morro aqui. A moça pegou, tava passando, e aí eu... ah, deixa eu tirar minha dúvida, né? Que eu tava achando muito estranho aqui. Então é aqui que acontece a festa da cereja. E a cidade fica bem movimentada. Bastante gente. Mas a festa dura, pelo que eu tô sabendo, 3 dias. É isso. Que bacana, então. É... poder passar para vocês aí mais essa informação. E se de repente alguém precisar, fala ali com alguém aqui ou ali, né? Se precisar, consegue aí fazer um carregamento de energia, se conversa com o pessoal lá no ponto de informação turística. Mas aqui também tem camping também. Dá para ficar nos campings. É bem legal. Mas se você for autônomo, né? Aí tá de boa. Aí não precisa de energia. É melhor ainda se conseguir energia solar. E falando nisso, eu vou aproveitar e vou lavar uma roupa aqui. Vou aproveitar que a gente tem um inversor da usina.
É, mandar um abraço pra galera da usina e lavar uma roupa aqui. E hoje não venta muito, então tá um pouquinho melhor. Ó, conectado aí, tá funcionando direitinho. Graças ao bom papai do céu. E aí a galera da comunidade recebe tudo online. Online, ao vivo e cores. É isso. Já passei pra galera da comunidade. Se você não tá na nossa comunidade aí, ó, clica aí no primeiro link aí debaixo do descritivo. O descritivo fica logo abaixo do vídeo. Beleza? Bora que bora. É isso aí. Peguei o mapa com a mulher lá, com a Liliana. Ó. E nós vamos então, vamos achar uma plantação de cereja. Eu tô querendo ir nessa aqui, ó, que eu sei que é antes da ponte. Vamos ver se a gente consegue chegar. Los Álamos, acho que é isso. Vamos ver. Bora que bora. Chácara Los Álamos, cereja exportação. Vamos chegar para ver, ó. Agroturismo. Tem o telefone e tudo. Vamos lá para a recepção. Ó. Legal, tem uma área aqui que até parece tipo um camping, né, ó. Tem uns carros parados. Vamos ver, ó. Ó, perigo gás. Vamos ver aqui o que, que temos aqui. Tem um monte de carro aqui. Eu acho que aqui é, não sei se é a recepção do camping. Não sei se parece ter um camping aqui. Tem uma cabana. Bom, vamos seguir. Vamos seguir pra frente. Vamos ver se a gente acha. Olha aí. Aqui fica protegido, tem umas cabanas aqui. Então, também um camping. E também acho que, vamos ver se tem uma plantação de cerejas. Tá dizendo que é pra cá. Ó. Mais uma cabana. Aí, quem diria, né? Você entra num lugar meio escondidinho. Aí tem um monte de coisa, ó. Seis cabanas. Eu acho que a plantação de cereja tá pra cá atrás, ó. Que eu vi uns, ó, pé de cereja mesmo, ó. E tem uns negócios que tá protegendo. Fora as árvores, né, que ajuda a proteger, tem mais um. Colocaram tipo uma tela pra proteger mais. E essas árvores também é pra proteger do vento. Venta pra caramba. E hoje tá ventando bastante. E eu tô querendo que amanhã não vente. Pelo que eu vi, não vai ventar. Se amanhã não ventar, vai ser lindo. Porque eu vou conseguir subir com o Vesporento. Ó. Vamos ver, aqui tem uma casa. E aqui os pés de, ó. Eita, já tem uns pezão de alguma coisa aqui grande. E aqui os pés de cereja, ó. E tem cereja aqui, já tô vendo daqui, ó. Vamos chegar mais lá no fundo lá. Fazer uma manobra. Tem uma casona bonita aqui. Ó, ó os pezão de cereja, tudo cheio. Rapaz, acho que eu vou fazer a festa aqui. E aqui as árvores, ó, para proteger, tá vendo? Agora pode ser também que não tenha ninguém para receber, porque hoje é domingo, né? Então, ó, já tá vindo uma menininha ali. Vamos conversar com ela. Olha lá. Só falta ela falar: hoje não rola nada. Eu vou tentar desenrolar alguma coisa. Olha lá, vem me receber, olha lá.
Que bonitinho. Vamos falar com ela. Olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Ah, vamos falar. Você está bem? Você está bem? Sim. Então você está bom. Eu sou brasileiro. Eu não hablo muito bem. Sim, já sei. Já entendeu, não? Sim. Como é seu nome? Paloma. Paloma? E nome de tu padre? Fábio Morales. Fábio Morales? Ele está? Não, está mi mamá, que es Eliana Erinsen. Sim. Vou descer para falar com você. É? Eu vou descer de carro. Eu tenho que descer pelo outro lado. Onde está minhas chinelas? Uhum. Já vou. Sim. Olha lá. Conseguimos já falar alguma coisa. Se as crianças estão me entendendo, é porque estou falando alguma coisa. Mas... bom, vamos aqui. Olha os pés de cereja aí, ó. Já entendemos que o pai dela não tá, né? Então, vamos ver. E mesmo protegido do vento, venta aqui, né, cara? Caramba. Olha aí, ó. Vamos conversar com ela. Tudo bem? Você não está me entendendo. Mais ou menos. Mais ou menos. Então, tá bueno. Acá tem plantação de cereja, não? Sim. Este é você vende? Sim. Vende cereja. Quanto está o quilo? Um quilo, 1.500. 1.500. Eu vou querer um quilo. Ah, nós colhemos na hora ou já está colhida? Já está colhida. Já está colhida? Você pode me mostrar um pouquinho? Sim. Vamos ver. Olha. Acá hay 1.500 plantas. 1.500 plantas. Todas estas plantas, mi papá las plantó cuando era chiquitito, tenía 7, 8 años. É mesmo? Su padre plantó cuando era chiquitito, tenía 8 años de edad. Caramba! Vamos mirar, vamos ver. Podemos ver? Podemos ver? Paola, ¿no? Paloma. Paloma. Bueno, vamos ver. Olha aquí, galera. Olha a mãe dela vindo aí, ó. O pai dela plantou quando tinha 8 anos de idade, ó. Os pés de cereja. Vamos falar com a mãe dela agora. Buenas, tudo bem? Acá já cosechamos, pero siempre quedan algunas. Já colheu? Sim. Ah. E, mira, como é tu nome? Eliana. Eliana? Miren. Ah, sim, sí, muito grande. São grandes, dulces. Deixa eu provar uma. Sim. Acá, olha aí, galera. Olha o tamanho da cereja. Gigante. Maluco! Meu! Cara! Muito doce! Vou me acabar aqui! Olha aí, ó! Ó! Bom. Eliane! Me fala! Acá temos. Isto já se cosechou em el mês. Hace 2 semanas atrás. La temporada de cosecha es siempre entre diciembre y enero. A sí, temporada de colheita es entre dezembro y enero. Son más seja, o menos un mes de trabajo. Un mes. Un mes. Yo llegué bien poquito después. Y después se hacen pasa y caen algunas al piso, se disecan, digamos. Uh-huh. Ahí ya se están haciendo pasas, las que han caído. ¿Eso se come también? Sí, hay que lavarla. Hay que lavar. Hay que lavar. No ve que se desintegran, queda como una pasita. Muy buena. ¿Viste? Es gustoso también. Está con todo el dulzor, está con todo el azúcar. Sí. Sí. Más, la fica tipo sí. Una uva pasa. Como la pasa de uva, sí. Y fica más dulce ainda. Sí, pero acá todavía queda. Olha aquí cuánto que tem. Ahí. Olha. Ahí arriba tenés algunas. Tienes muchas. Allá hay más. Ahí, ó. Mas no colheu. Sí, no las juntaron. No. Estaban verdes cuando pasaron cosechando, entonces quedaron.
E colhe com a mão mesmo ou com a máquina? Não, a mano. A manual. Manual. Uma por uma. Manual. Se contrata gente, pessoas para que la junte e vão com escaleras recolectando. Sim, sí, e me fala uma coisa. Me fala uma coisa. Você consegue. Olha, tá muito cheio, gente. Sí, tem um monte. Olha. E me fala uma coisa. É possível depois fazer uma segunda colheita? Sim, sí, se pode, pero aí já te cobra mais o cosecheiro. Ah, te cobra mais. O colheiteiro cobra mais. Sim, sí, recolheiteiro cobra mais. Tá. Sí, sí, sí. Outra coisa. Quanto que colhe? Quantos que consegue colher? Quantos quilos? Numa vez dessa. Mais ou menos aqui saíram 16 mil quilos. Este ano. O ano passado foi muito pouco. Hubieron 4.000 kilos más o menos en este lote por el tema del frío. Hubo mucho frío y quemó la flor. Ah, así que las heladas tardías, que se llaman. Ah, sí. Geladas tardías, sí. Entonces, este año vino buena producción. Porque dio bastante calor. Hizo calor, nada más que se atrasó un poquito la cosecha. Más o menos 20 días se 20 corrió. Días, atrapaló. Es como que las estaciones del año están corridas un poquito. Eso, entendí. Sí. Outra coisa, vocês fazem a irrigação? Vocês mesmo que fazem a irrigação? Se riega por manto, ¿sí? El agua que viene del río, sí, ingresa por los canales y rega. Tá, agua que vem pelo rio. Sí, una vez a la semana, más o menos. Uma vez por semana. Una vez a la semana. Tá. E isso o ano todo até a temporada que é agora, que você falou, dezembro a janeiro. De dezembro a janeiro. Eu cheguei um pouquinho atrasado. Um pouquinho, pero todavía queda. Sim, tem muitas. Todavía queda. E me fala, mais um pouco eu conseguia vir na colheita. Aí eu poderia ajudar na colheita. Bueno, ajudaria a colher? Tem que praticar. Ah, tem que praticar, é verdade. Sí. Já ia poder, já estava pensando em arrumar um trabalho para mim. Bueno, pode tomar um trabalho. Arrumar um trabalho. El año que viene. Ano que vem, né? Olha, outra coisa. E você consegue ter cerejas aqui para vender? Sí, tengo cerejas e também hacemos dulces. Ah, mermeladas. Que lindo. Então, consegue ter o ano inteiro? Sim. Sí. Você consegue ter o ano inteiro? Sim, sim, sim. Então, se vem algum brasileiro para cá ou alguém que está assistindo o vídeo, ele pode vir aqui. E pode levar mermeladas ou fruta ou aí licores também. Ah, que legal. Licor de cereja. Ah, licor de cereja, de verdade mesmo. Muito legal, bacana pra caramba. Ó, gente, olha isso que da hora, ó. Tem as secas e tem... É muito lindo. Olha isso, gente. Que lindo. Uma plantação de cereja de verdade. Galera que acompanha eu lá no, na comunidade do WhatsApp, já viu eu comendo cereja no pé. Eu comi que não me aguentei, comi até dizer chega. Olha aqui, ó. Vou comer mais uma no pé aqui, ó. Ó, que delícia. Bom, vamos lá ver então. Rapaz, é muito docinha. E é muito bonita também. É muito bonita, né? Cuesta trabajo. Olha isso. Que lindo. Sim. Olha a purpurina aí, ó. Anda mais turista. Ah, vendo mais turista? Ah, e aqui? Um montão de cálculo. Sim. Bom, depois eu vou deixar um cálculo meu para você. Bueno. E aqui também é um camping? Há camping e tenho cabanas também. Mas é com você? Sim. Sim, sim. Ah, que legal. Então eu vou deixar o seu telefone. Sim, o telefone. Seu contato, o Instagram, você tem? Sim, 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 sim. Você tem Instagram? Instagram não, por Facebook. Não. Facebook. Facebook, sim. Así vamos que deixar aí... todos os seus contatos no descritivo do vídeo. Bueno, de Chacra Los Álamos, lo pueden encontrar en Cabaña Los Álamos en el Face. Ah, sim, que, los antiguos. Que bacana. Vou pegar aqui, vou pegar o meu celular. Bueno, tá? Dale. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Olha aqui, ó. Olha elas colhidas aí, ó. Que lindas. Aqui é cerejas. Olha isso, gente. Ah, não. E tá geladinha? Sim. Ó. E acá temos os dulces. Vou te dar prejuízo nesse vídeo. Toda hora eu vejo uma e como. Olha aí, galera. Doce artesanal de cereja. Chácara Los Álamos. É. E, bom. Depois tem cerejas em almíbar, em uma medida mais chiquita, frasquito mais chiquito. Ah, menorzinho. Depois há dulce de frutos rojos. O que? Aí são vários. É produção aqui aí também? Tiene cereja, tiene frambuesa, frutilla e moras. Todas colhidas aqui? Todas de acá. Nossa, sim. Gente, e olha isso. E de rosa mosqueta também. Rosa mosquita. Que é um fruto autóctono. Um fruto? Autóctono. Ih. Que sai solo. Sai solo na cordilheira. Só. Isso deve ser. Se cresce silvestre. Ah, se cresce silvestre. Ah, entendi. Não é plantado. Não é plantado. Ah. E depois tem de damasco. Olha o damasco, ó. Este sim, é fruto de acá da chácara, igual. Sim. Depois, ciruela. Ciruela. Este. Sim. Cerecitas em almíbar. Ah, para quando estamos fora de época. Ah, para quando está fora de época. Ah, ela está em conserva. Está em conserva em almíbar. Solamente tem açúcar. Sim. E um pouquinho de água. Água e açúcar. Água e açúcar. Nada. Isso deve ser uma delícia, sim, também. E o licor de cereza. Olha o licor. Ó. Me falta a etiqueta, sim, todavía. Falta o rótulo. O rótulo. É. Vou provar um pouquinho, hein, galera. Vamos ver. Olha, tá bom? Ó, vamos, ó, deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver, hein? Vamos ver, vamos ver. Ó, é cheiroso, hein? Rapaz, se a cereja é boa, se a cereja é boa, o licor parece que fica melhor ainda, rapaz, ó. Ei, dá pra tomar uma garrafinha dessa daí? Facinho, viu? Mole pro gato. Tem muito álcool? É pouco. Pouco, pouco, não? Pouco, pouco, pouco. Pouco, mas bueno, está dulce. Está rico. Eu adoro. Eu sou meio formigão. Sim. Então eu gosto muito das coisas doces. Porque de amargo já basta a vida. Claro. Então, hay que ponerle dulce. Uhum, Sim. E aqui, ó. Acá tengo las máquinas. Que processa. De proceso. Estas son las paellas. Para hacer el dulce. Sim. Acá estamos haciendo uno de damasco. Oh, está fazendo um doce de damasco. Olha aí, gente. Que já está para enfrascar. Olha aí, já está para embalar já, ó. Olha aqui, que legal. Aqui já é na máquina para descaroçar. Ah, descaroçar. Ah, descaroça a cereja? Descaroça a cereja porque lo más difícil de este proceso es sacarle la pepa, sim, el carozo a polpa. Para descascar a polpa, aí claro, usar uma máquina assim. Esta é a máquina para poder. Hay que cocinar a cereza primeiro, depois se passa acá. Para fazer o doce. Para hacer el dulce. Por este lado salen las pepas e acá, sim, abajo se pone um recipiente para la pulpa. Que legal! Olha, muito bacana. É o novo empreendimento que estamos. É o novo empreendimento, não, já deu certo já. Sim. Não tem como dar errado. Porque por aí o problema que tínhamos é que se desaprovecha. Sim, se desperdiçava muita. Muita fruta, porque quando há muito. Não dá conta da claro, venda. Não se pode vender toda por aí ou
Tenés mucha cantidad ahí de desecho, sin palito, sí. Y eso se puede aprovechar para sí. Luz. Sí, você pode sí. Fazer as conservas. Sí, conservas. Y va a ficar muito sí. Bom. Y ahí tenés un... Le das un valor agregado al producto inicial, que es la cereza. Sí, exacto. Y se puede vender sí. Até un poco más. Se puede vender. Sim, é verdade. Sim, sim, sim. Além de você conseguir ficar com o produto, sim. Não desperdiçar, você não, valoriza você ele. Você valoriza mais. É verdade, sim, muito é bacana. Sim, sim, show sim. De bola, ó, galera. Então vocês vêm pra cá. Vem pra... Para Los Antiguos. Los Antiguos. Nos sim, vem. E vem pra Los Álamos. Que é a Chácara dos Álamos vai vender pra vocês diretamente, hein? Diretamente do pé. Bom demais. Melhor que isso, só dois disso. Sim, sim. Muitas graças. Não. Nada. Gracias por la visita. Sí, yo voy a llevar, ¿eh? Yo voy a llevar, que yo tengo que llevar para Brasil, yo tengo que llevar todas las conservas. Vamos a ver acá si yo tengo mucha plata, ¿no? Si no a trabajar. Sí, si no voy a trabajar la próxima colecha. Bacana. Então vamos lá. Eu vou pegar um licor. Bueno. Vou pegar esse que dá rosa mosqueta. Rosa mosqueta. E tenho que pegar esse que é o doce, né? Esse que é o doce. De cereja. De cereja. Acho que é. Acho que é esses três. Tá bem. Esses três. Aí, lógico. E vou levar um quilo de cereja, né? Um quilo de cereja aqui, ó. Tem que levar, não tem como, né, gente? Olha isso. Dá uma olhada nisso aí, ó. Cereja fresquinha. Isso é muito bom, cara. E quando eu vou no mercado, tem cerejas para vender em mercado? Este ano se levou a Buenos Aires, ao mercado central. Sí? Anos anteriores hemos exportado, mas este ano não. Não importou? Não, este ano não. Vamos preparar-nos para o ano que vem. Sim. Sí. Sí. Teria que importar tudo para Brasil. Brasil, sim. É muito bom. Gente. Es que en el cono sur, por ahí no se ve este tipo de fruta. Sí. La mayor venta que se ha hecho es a Europa. Sí. Y sí, a Europa y Estados Unidos. Sí. Que, Canadá también. Sí, porque paga en dólares, sí, euros. No. Es mejor. Pero es mucho el viaje que tienen que tener. Sí, tiene que, es verdad. Sí. Sí, ¿ya sí. Pensó? Toda la logística, ¿no? Sí, exactamente. Tiene que tener una logística. En cambio... Se vender mais ao sul, uhum. Quando ao sul já é distinto. Sim. Ah, então, ó, quero te agradecer. Muitas graças por me receber acá. Bueno. E vamos convidar os brasileiros e todos que estão viajando para que se possa vir. Todos os viajantes, todo mundo que está assistindo aí, agora vocês já sabem, hein? Fazenda Álamo. Que passem a Los Antiguos, Chácara Los Álamos. Chácara Los Álamos. É isso aí, ó, que a Leandro tá falando. Se vocês passarem aqui, tá bueno? Se vocês passarem aqui, já sabe. Passa aqui na Chácara dos Antigos. Em Los Antigos, na Chácara... Los Álamos. Los Álamos. Los esperamos. Isso aí, bacana. É isso aí, galera. Bora que bora mostrar mais um pouquinho aí de Los Antigos. Tchau. Tchau. Caramba, vocês viram aí, né? Primeira parte do vídeo, bacana pra caramba, vai ter a segunda parte, show de bola. Pô, só por isso só, já vale aquele joinha, se inscreve no canal. Pra se inscrever no canal de graça não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade pra compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vácuo. Yes! Então é isso, galera. Beijos, corações, fiquem com Deus, até a próxima, tchau! Never in my life have I seen the sky light up like this.